Oi? Oi. Tudo bom? Tudo. Como é que é o seu nome? Davi. Davi? É. E qual presentinho que você quer ganhar de Natal? É uma mesa de totó vindo com duas bolinhas. Mas você tá obedecendo papai e mamãe direitinho? Sim. Tá se comportando? Você foi um bom menino? Uhum. E no coleginho, como é que você tá? Bem. Você tá bem? Uhum. Passou de ano? Sim. Aí, meus parabéns. Dá um beijinho. Dá um beijo, Papai Noel. Aí. Tchau.